tam na phone khong ti lao Yes, Kupai, the guy that gave my deck with the Who's É que foi o padre, não caiu Jesus. É que foi o padre. Antes era maru nisso. É, minha gente é dador aí, mãe de calha. Bem calma, era mãe. Parabéns. Assim de pagar, então malé. Que não me tocou aí, bicho assim. Hã? Tô, aí de pagar. Que não me tocou aí, vai. Já deu, vai. Aí, bro. Lore, lore, game. Lore, não, sim, de aí. I'm going to go to the house.